Agora a gente vai cruzar a capital informal do Brasil, São Paulo. Vamos cruzar ela aí. Não sei se a gente vai por cima ou vai por fora. O Alex tá puxando ali o GPS. Mas vamos lá. Agora a próxima parada depois São Paulo ali, antes de Taubaté. Mais 140 km a gente já para. Vamos parando aos pouquinhos, trocando uma ideia. Que a ideia aqui é se divertir.